Boa tarde. Estamos no ar com o Vale Urgente desta quarta-feira, 4 de fevereiro de 2015. A Delegacia de Investigações Gerais de São José dos Campos, em conjunto com o 6º Distrito, onde o doutor Fernando Pato, que é o chefe daquela unidade, e o doutor José Henrique, delegado, que comanda a Delegacia de Investigações Gerais. Policiais do 7º Distrito também fizeram essa composição. E você vai acompanhar uma operação realizada ontem à noite por esses policiais. Foi uma operação para combater a criminalidade. E segundo informações que chegou até a gente, né, aqui até a nossa produção, que foi para colocar ordem em determinados locais. Depois eu quero que me explique isso direitinho, né, que para eu saber o que eu vou falar aqui. E essas imagens que chegaram até a nossa redação, nós vamos colocar no ar daqui a pouco para você acompanhar na íntegra essa operação. Então não saia daí para você saber o que a polícia fez ontem, a Polícia Civil de São José dos Campos. Bom, sobre o caso da dona Josina, você se lembra, né? A dona Josina é uma senhora que ela tem Alzheimer, então praticamente vegeta, essa senhora que nós estamos vendo aí. E nós gravamos com o filho dela, que disse o seguinte: olha, nós fomos para pegar fraldas, né, geriátrica para essa senhora, para a mãe, né, disse o filho, e nós colocamos ele no ar aqui, e o funcionário lá do postinho disse o seguinte: não, acabou o contrato e não tem previsão para chegar essa fralda aqui. Nós colocamos isso no ar e fomos buscar a informação. Demorou! Demorou pra caramba! Mas a informação chegou. A assessoria de imprensa da Secretaria de Saúde informou que a UBS do bairro São Judas Tadeu estava sem fraldas do tamanho G, que é o tamanho utilizado pela dona Josina. O estoque da unidade já foi reposto e a família já pode, da dona Josina, já pode ir buscar a fralda. Então tá aí, né? Agora, quanto tempo demorou isso, hein? Mais de 2 semanas, né? Então já é pra ter um protocolo disso, gente. Olha, acabou, não acabou. Porque me fala que eu colocar no ar, nós temos que colocar. Né? Não tem esse negócio de falar, ah, mas não pode, aí vai ficar embromando aquele negócio. Nosso trabalho é esse. Quem não deve, não teme. Né? Se a dona Josina, o filho dela errou, ou mentiu, ou coisa do tipo, a gente vai colocar aqui no ar. Agora, não vou deixar de pôr o material no ar, falando, não põe no ar que nós vamos averiguar. Demora muito, 2 semanas para me dar uma resposta dessa? Né? Que ótimo, então pode buscar lá as fraldas que já estão disponíveis. E grava, viu, pessoal? Leva o gravadorzinho, leva o celular e grava, porque senão chama a gente de mentiroso depois, não é verdade? Grava isso. Ontem, outro caso, uma moradora lá do Altos da Vila Paiva, ela entrou no ar aqui, no boca, no trombone, e reclamando, fazendo uma reclamação aqui sobre a iluminação lá do bairro, que ficava aceso 24 horas por dia. Hoje cedo, a assessoria de imprensa da prefeitura nos telefonou, aliás, ligou para a produção, né, e avisou o seguinte: ontem mesmo os técnicos estiveram lá e constataram uma lâmpada acesa, que já foi, estão providenciando o conserto dessa lâmpada, deve ser o problema da fotocélula, né? Então é importante, diz aqui a assessoria, é importante que o munícipe formalize a reclamação pelo telefone 156, porque neste caso, por exemplo, a assessoria informou que não houve registro de reclamação no telefone 156. Essa senhora que ligou aqui disse que fez a reclamação no 56. A assessoria disse que vocês não fizeram nenhuma reclamação e que não são várias lâmpadas acesas, apenas uma. Vem para dois aqui. Eu tenho que deixar essa pergunta. Prepara uma arte para mim, ô Piu Piu. Um ponto de interrogação desse tamanho. Pode ser gigante assim. Pra gente colocar na tela toda. Que a hora que eu falar, você coloca isso aí. Quem está mentindo? Fica aí para você que me assiste responder. Olha, agora eu quero dar uma dica
para você que quer comprar móveis de qualidade sem pagar caro por isso. Aonde? Na Marabrás, é lógico, né? A única especialista em móveis que você vai comprar tudo pelo menor preço. Então, preste bem atenção. Nunca compre móveis sem antes consultar a Marabrás. Tem móveis para casa toda e é tudo show de bola, viu? Coisa boa de verdade. Olha só, guarda-roupa Califórnia, 6 portas, 4 gavetas, cabideiros para você pendurar os ternos. Prateleiras também, tudo isso só 10 vezes de R$ 99,90, sem juros e sem entrada no cartão. Tem o colchão casal mais box Oxford, com 60 centímetros de altura. Caraca, é qualidade que não acaba mais. Só 10 vezes de R$ 79,90, sem juros no cartão. Me desculpe aqui o que eu vou usar, né? Se você vender salgadinho na rua, dá para comprar muita coisa, viu? Então, não perca mais tempo. Quer pagar barato de verdade? Vá amanhã na Marabrás. Mas corra, acorde cedo e vai correndo, porque tá com uma promoção especial, viu? São preços realmente muito baixos. E pelo jeito, vai durar muito pouco, não é verdade? Então é isso aí. Amanhã, corra para Marabrás, porque móveis, você sabe, só na Marabrás. Preço menor, ninguém faz. Tony Blade. Olha, aqui para dois. Mais um homicídio na região de São José dos Campos. É impressionante, né? Como o ato de matar se tornou tão banal. Uma pessoa foi morta nesta madrugada por causa de um desentendimento. O crime aconteceu na rua Seringueiras, na cidade de São José. A vítima, um rapaz de 22 anos e duas jovens de 17, a outra de 22 anos, eles estavam na fazenda Limoeiro, quando uma dupla se aproximou e mexeu com uma das meninas. Isso teria provocado o desentendimento. Horas depois, os três caminhavam tranquilamente pela rua quando um carro com 3 pessoas passou. O cidadão tirou a arma. Vários disparos que atingiu o rapaz, que morreu no local. Na fuga, os suspeitos bateram o carro contra a guia e perderam a calota da roda. A vítima foi encontrada pelos policiais atingida nas pernas, atenção, hein? Nas costas, no abdômen, no braço, na panturrilha e também na cabeça. Detalhes tem nesse programa. Tudo leva a crer que foi realmente vingança. Tiveram desentendimento na semana passada, depois tiveram também aí agora, né? Eu, se tenho desentendimento com ela, nem volto mais. Ou já zera de uma vez, né? Ou então, senão não vira. Ô, Djalma, vem para dois aqui. O número do WhatsApp, Djalma. 99170-3413. 99170-3413 para você mandar a sua mensagem agora aqui para gente. Tem alguém assistindo a gente em Taubaté? Hein? Tem alguém em Taubaté assistindo a gente? Quem é? A Eliette? Eliette Chácaras Visconde está em Taubaté acompanhando o nosso programa. Muito obrigado. Nosso WhatsApp é o 99170-3413. Chama o intervalo que a gente volta já.